Olá, boa tarde, amigos internautas. Você que está aí navegando pelas mídias sociais aqui dentro do Facebook, você já sabe que toda quarta-feira a gente entra aqui diretamente do Teresina 275, que é esse empreendimento da Engeco que fica aqui no bairro de Adrianópolis, entregue aos seus moradores aí no último mês do ano de 2017. E hoje nós vamos ter duas entrevistas, né? Agora, às 16 horas, vamos falar um pouquinho sobre terceirização de serviços. A partir de amanhã, nós vamos estar recebendo aqui em Manaus uma nova franquia. E eu estou aqui com o franqueador, estamos também com a franqueada. Nós vamos bater um papo sobre esse novo modelo que pode servir aí para sua empresa, para sua organização, que quer diminuir custos e de repente aumentar a excelência nesse modelo que nós vamos estar explicando daqui a pouco. E às 17 horas nós temos um outro casal de entrevistados também, que aí a gente vai falar um pouco de gastronomia. Hoje nós vamos ter duas lives aqui dentro do Face. Do meu lado aqui nós estamos com o Fernando. Fernando Sodré, que é de São Paulo, opera 120 franquias no Brasil. Ele é proprietário da Límpidos, Sistemas Avançados de Limpeza. Daqui a pouco ele vai explicar do que se trata essa franquia. E a franqueada, a Sara Carrion, que é paulista. Está há 7 anos em Manaus, já foi empreendedora, veio para Manaus para operar, né, representar uma marca aqui em Manaus e hoje voltou para o segmento do empreendedorismo. E você pode já começar a fazer perguntas aqui também pela live, que aí nós vamos ter a máxima satisfação em fazer, né, esses questionamentos aqui para os nossos convidados de hoje. Primeiramente, Fernando chegou de viagem agora Sim, recentemente, né, há acabei de poucas chegar horas hoje. atrás. E eu gostaria que você falasse um pouquinho dessa franquia, Fernando, que está chegando nas mãos da Sara e que o público manauara a partir de amanhã no lançamento. Nós vamos falar um pouquinho do lançamento também amanhã. E aí vocês vão saber aí o que é que nós estamos trazendo, que o Fernando e a Sara estão trazendo para Manaus. Boa Muito tarde bem. e é uma satisfação muito grande receber vocês aqui. A honra é minha poder estar aqui no programa de vocês, poder compartilhar, com quem está nos assistindo e contar um pouquinho da história da Límpidos para vocês. A Límpidos é uma rede de franquias hoje, nós somos pioneiros nesse segmento de franquias de serviços de limpeza comercial. Iniciamos isso lá em 1991 e a gente vem crescendo em todos esses anos aí. Hoje nós somos a maior rede de serviços de limpeza em nível Brasil, operamos em todo o território nacional e operamos também nos Estados Unidos e na América Latina, Colômbia, Argentina e Panamá. E oferecemos um serviço voltado a um cliente particular. Normalmente a gente não atende órgãos públicos, só empresas privadas. Um serviço de mais alto padrão, um serviço baseado em produtividade, racionalização de processos, enfim, buscando entregar um serviço de mais qualidade com custos muito atrativos para os clientes. Hoje a gente atende em nível Brasil mais de 3 mil companhias de todos os segmentos, quer dizer, desde indústrias de cerveja até grandes grupos de mineração, grandes e pequenas lojas, redes de shopping em todo o Brasil, redes que nos contratam para nós atuarmos no Brasil inteiro, área médica, academias, escritórios, condomínios, clubes, templos, quer dizer, a Límpidos ela opera em praticamente todos os segmentos de atividade corporativa. Ok, eu vou passar a pergunta aqui para a Sara. Vamos ver se a Sara está bem treinada, né? Que eu vou fazer perguntas aqui na franquia. A Sara está trazendo a Límpidos aqui para Manaus, é a nossa franqueada master aqui de Manaus e que vai desenvolver o sistema de Límpidos aqui em Manaus agora. Ok, Sara, bom, satisfação grande, né? Estarmos aqui falando um pouquinho dessa nova empreitada sua, você que já foi empreendedora. O Fernando falou um pouquinho da Límpidos, né? Eu queria que você aprofundasse um pouco mais, até quando a gente fala de terceirização de mão de obra. Isso já é um modelo bastante comum utilizado aqui no Brasil e está se reforçando cada vez mais agora com as novas leis. Fala um pouquinho mais sobre qual é o serviço que vocês operam. Porque uma terceirização de mão de obra de limpeza, a gente imagina muita gente, né, operando aí, de repente, no modelo CLT 8 horas por dia e que às vezes fica de uma forma ou outra, em alguns momentos, ocioso, porque o serviço acaba e aí às vezes a gente tem oportunidades de diminuir esse custo. Aonde é que a Límpidos entra? Ela entra com, por isso a gente chama de sistemas avançados de limpeza. Nós temos vários diferenciais em relação à prática do mercado
E temos tecnologia empregada para que a gente consiga mensurar exatamente o tempo de execução daquela limpeza. Então, evitando esse desperdício dessas 8 horas, quando se faz necessário 4, então a gente vai orçar em cima de 4 horas. E o zero risco, que a gente sabe o peso que isso tem hoje, temos também equipamentos eficientes que acabam otimizando esse tempo de execução, produtos ecologicamente corretos, então que nos dão esse embasamento para que sejamos a melhor empresa de limpeza do Brasil. Tá, então além da mão de obra terceirizada, você tem produtos diferenciados também que melhoram inclusive a qualidade da limpeza, né? Isso torna a situação de operação mais barata? Como é que funciona? Como que é esse diferencial para, de repente, uma empresa optar pela troca de uma terceirização convencional para uma terceirização em pontos chaves do dia e que opera dentro dessa maximização da mão de obra? Que diferenciais, de repente, você pode falar aí para o empresário que possa estar nos assistindo? Além da tecnologia, os nossos produtos são ecológicos e acabam tendo menor valor do que os produtos domésticos. Então, além deles não agredirem tanto quanto agridem os produtos domésticos, eles acabam tendo uma escala de valor que acaba tornando a operação mais competitiva e, com certeza, acaba reduzindo esse custo. Okay. Fernando, 120 operações. É uma operação, queira ou não, apesar, né, de estar na mão de franqueados, tem alguma operação própria? Não, 100% na mão da rede. 100% na mão da rede. Qual é o maior desafio, né, você que está há 37 anos no mercado, qual é o maior desafio de você operar 120 franquias e obedecendo a mesma cultura e a mesma qualidade? Olha, eu acho que o maior desafio para toda franquia, eu diria que seria a padronização, sem dúvida. Você manter a padronização num sistema de franquia é o grande desafio, né? De forma que o cliente, onde ele chegue, aquilo seja sempre igual. Nós pertencemos ao que se chama terceira geração do franchising, que é uma franquia que você compra, é o business format franchise, é o negócio formatado, é o negócio que você recebe o pacote completo, totalmente manualizado, com todos os processos definidos, formulários, vídeos de treinamento, quer dizer, a pessoa não desenvolve nada, ela tem que seguir uma receita já pronta, né? Então, eu acho que esse é o maior desafio. Agora, por outro lado, acho que a gente também vem tendo sucesso nisso, com certeza, e isso culminou, inclusive, com o ano passado, nós fomos eleitos a melhor franquia do Brasil pela revista Pequenas Empresas Grandes Negócios, e pelo Serasa, na pesquisa anual que essas duas entidades fazem. Nós fomos eleita a melhor franquia do Brasil e, quem sabe, vamos ver se a gente ganha esse ano novamente. Então, quer dizer que a receita está dando certo. Uma coisa que vocês estavam falando, que seria interessante dizer, é que nós temos muitas coisas exclusivas, quer dizer, na parte de limpeza sustentável, que vocês estavam falando, na parte do que a gente chama do green cleaning, né? A Límpidos, ela foi pioneira no sistema de Green Clean no Brasil. Nós introduzimos o conceito em 2008 e desenvolvemos um programa e fomos a primeira empresa certificada no Brasil pelo Green Clean Instituto dos Estados Unidos. E somos a única até hoje. Então, nós oferecemos para clientes que tenham empreendimentos que busquem certificações ambientais, certificações sustentáveis, seja um edifício comercial, um edifício residencial, enfim, que esteja buscando uma certificação, é muito importante você contar com parceiros que tenham essa expertise. E, por outro lado, todos os negócios hoje caminham muito no sentido da sustentabilidade. Quer dizer, você tem uma limpeza sendo feita no seu escritório, na sua loja, no seu shopping, na sua academia ou no seu colégio. Você pode ter um serviço sendo feito dentro de práticas sustentáveis por custos, às vezes, até menores do que o que você tem. Quer dizer, por que optar por uma coisa diferente disso? Não é verdade. Entendi. Então, é isso. E uma outra viés também que a Límpidos se destacou muito, que a gente prestou muita atenção nos últimos anos, é o viés da tecnologia, né? E a Límpidos, nós desenvolvemos algumas ferramentas que nos ajudam a administrar a limpeza no dia a dia, usando muitas ferramentas, apps em celular. Quer dizer, hoje a nossa pessoa de limpeza, depois que ela limpa o ambiente, ela chega com o seu
o seu celular numa etiqueta de código de barra, ela só de encostar na etiqueta já gera todo um controle para o próprio franqueado no celular dele, para o próprio cliente no seu desktop. Quer dizer, ambos podem acompanhar como é que essa limpeza está acontecendo, em que minuto, em que horário. Exige a comprovação. A comprovação e o acompanhamento da execução para ver se está, vamos dizer, sendo feito de acordo com o planejado. Então, são sistemas muito modernos. Eu posso dizer que, mesmo em termos de nível mundial, a gente opera fora, né, em outros países, nos Estados Unidos, onde até concorrentes nossos se surpreendem de ver uma empresa brasileira com tanta tecnologia embarcada num serviço de limpeza que as pessoas parecem ter uma impressão que é algo tão simples, né? E é simples, mas tem muita tecnologia por trás. Perfeito. Sara, a gente sempre, quando faz essas lives, ela tem um mote do empreendedorismo, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, até para quem busca ser dono, vamos dizer assim, do seu próprio nariz, como a gente se diz, né, na gíria. Como que você chegou até essa franquia? Qual foi essa fase do planejamento? Né? Você que vem de um segmento de alimentação, trabalhando aqui em Manaus nesse segmento como representante, e aí hoje parte para esse segmento de terceirização. Como que foi esse planejamento, né, para chegar até a Límpidos? Primeiro, entender a onda do mercado, para onde ele vai, qual o direcionamento, quais os segmentos estão ficando obsoletos por conta de tanta inovação e por conta da globalização. Então, hoje a gente vê Uber, né, a dimensão que tomou, Airbnb e tantos outros exemplos. Então, limpeza é uma coisa que... sei lá, eu acredito que vai demorar muito ainda para ter um robô que execute 100% a operação. Por outro lado, eu estudei muito, vários segmentos, eu resolvi comprar uma franquia e busquei uma empresa que tivesse a seriedade que a Límpidos tem. Fiquei 5 meses pesquisando muito profundamente vários segmentos dentro do mercado de limpeza, fui a fundo nisso também. Então, optei por conta da integridade, por conta de um segmento que eu acredito que não tenha crise. A gente cresce a passos largos versus mercado, economia, projeção de vários segmentos. E por analisar o tamanho do mercado de Manaus, né? O tamanho da oportunidade que a gente tem aqui. Então, assim, como franqueada é um tremendo negócio, como cliente é um tremendo negócio. Então, foi o que me motivou a voltar para isso, investir, acreditar. Convido pessoas a também acreditarem e ouvirem a nossa proposta. O que é bem interessante, né, Sara, é que a gente está num momento turbulento da economia. Enquanto tem empresas fechando, tem empresas tirando o pé do acelerador, a gente vê histórias, né, de coragem e, né, de empreendedorismo, né? Dá um certo medo, um friozinho na barriga, ou você tem a plena certeza de um tipo assim, porque é o dom do empreendedor, né? Nunca passa na cabeça que não vai dar certo. Me fala um pouquinho dessa relação de medo e ação ao mesmo tempo. São duas coisas que precisam andar juntas, né? Mas o medo não pode paralisar. Quando você tem um respaldo, quando você tem convicção do segmento, já fez uma análise do mercado, já fez uma análise da empresa que você resolve apostar, eu penso que a gente tem que entrar para o time dos que vendem lenço. Enquanto tem muita gente chorando, sempre há os que vendem os lenços. Né? Então, do limão à limonada. Essas pessoas somos nós. Então, é isso que me encoraja bastante. É legal. Bom, me chamou muito a atenção, Fernando, que esse segmento de limpeza sempre vai ter um campo, porque é impossível você ter uma organização, você ter uma casa até, né, que não precise de limpeza. Sim. Né? Esse momento da economia que nós estamos passando, se Deus quiser já estamos no final, né? Isso impactou um pouquinho no seu negócio? Me fala um pouquinho como que vocês estão lidando com esse momento. O segmento de limpeza, ele é considerado em nível mundial como um segmento resistente à crise. Então, ele é uma limpeza como alimentação, são duas atividades, dois negócios essenciais para o ser humano. Não dá para ficar sem alimento, não dá para ficar sem limpeza. Uma empresa não pode ficar sem ser limpa todo dia, os seus banheiros precisam ser limpos, o lixo precisa ser recolhido. Então isso aí, por si só, ele já é resistente à crise. O dólar pode subir, a economia pode despencar, a Venezuela está numa situação ruim, como a gente sabe, né? Nós operamos na América Latina, não estamos na Venezuela ainda. Mas lá tem alguém limpando também, né?
Então, o segmento de limpeza, ele cresce sempre, e vou lhe dizer uma coisa que é até um pouco surpreendente. Ele cresce mais nos piores momentos. Porque o que acontece com a limpeza, assim, quando está tudo muito bom, as pessoas não fazem conta. Sim. As pessoas começam a fazer conta quando aperta o cinto. E na hora que aperta o cinto, a Limpus tem sempre uma solução melhor, mais atrativa em termos financeiros. Isso que eu estou falando, ele se comprova nos números do IBGE. Atividade de limpeza foi a última atividade que desacelerou na crise em 2016 e é a primeira que já acelerou em 2017. Dados da BF já mostram que no primeiro trimestre de 2017, a atividade de limpeza das franquias de limpeza cresceu 16%. Frente a outros segmentos de franquia que cresceram 9% e frente o mercado em si que não cresceu nem isso. A Limpidus vem crescendo todos os anos. O ano passado nós crescemos com toda essa crise, com toda essa dificuldade, crescemos 7%. Então não é um crescimento pequeno. Tem empresa que não cresce isso, mas nem em épocas boas, né? E nós estamos buscando franqueados no Brasil inteiro para acompanhar esse crescimento. Nós já tínhamos uma operação menor em Manaus, agora estamos botando um escritório regional com a Sara. Vamos dinamizar a venda de franquias, nós estamos buscando mais franqueados para atender essa quantidade de clientes que a gente espera atender aqui em Manaus. Então a crise para nós, a gente vem sempre passando ao largo dela, os franqueados mesmo muito satisfeitos, inclusive isso é uma das razões do nosso prêmio de melhor franquia do Brasil, é o índice de satisfação dos franqueados limpos. Perfeito. Bom, quem é que fala do lançamento, né? Mas nós temos um lançamento na BRH, contatos, aonde que fica, né, o estabelecimento, então vamos falar agora um pouquinho. Melhor a Sara que ela está. Então, amanhã começa uma feira, né, a Expo Amazônico de Gente e Gestão. Promovida pela BRH, na Associação Brasileira de Recursos Humanos. No endereço Vasco Vasques, do lado da Arena, o novo centro de convenções, está muito bonito o local. Vai ter um estande lá. Teremos um estande, o nosso número 17, ao lado da Praça de Alimentação. E às 17 horas teremos a honra de termos a presença do Oshiro com uma palestra lá. Então a gente convida vocês, logo em seguida o Fernando. Tem bastante coisa bacana para dividir com a população manauara. E a gente espera receber vocês lá para esse evento, conhecer nosso estande, conhecer a feira e participar das nossas palestras. Se você está pensando em montar um negócio de menor investimento, que não precisa ter ponto, não precisa ter instalações, um negócio onde você pode administrar da sua casa e não tem limite de crescimento, tem todo esse mercado corporativo para explorar, dá uma passada amanhã, 5 horas. 5 horas a palestra? Se puser, vai um pouco antes, fazer a feira. E participa também da apresentação que a gente vai fazer e você vai ter mais detalhes sobre isso amanhã. Bom, então nós temos dois públicos aqui, né, pelo que eu estou entendendo. Nós temos o público que é o empresário que de repente quer ser cliente da Limpidus. Exatamente. No segmento de terceirização de limpeza. Exatamente. E para você que quer abrir algo, né, diante dessa explicação, de entender que esse segmento está em alta, até porque mesmo no momento turbulento, a empresa faz mais contas e vai para opções que sejam mais baratas, para você que quer uma opção de investimento e de se tornar empreendedor, também vai amanhã lá na feira, né, ou faça contato com a Sara, até porque o dono da franquia, que é o Fernando, está aqui com a gente. Então é uma oportunidade também de você conhecer o estande e virar um franqueado também aqui em Manaus, que tem outras regiões. Exatamente. Aqui que são divididas, é isso? Sim. Ou um franqueado ou um cliente. Um franqueado, um se tornar um franqueado. Tem algum site? Junte-se a nós, né? De alguma forma. Ou como franqueado ou como cliente. Ok. Tem algum site que de repente eles podem entrar? Posso entrar já agora? Limpidus, com o no final, limpidus.com.br. Perfeito. Gente, obrigado pela presença de vocês. Obrigado pela confiança, até porque amanhã eu vou estar lá às 17 horas falando sobre a nova economia, essa transição que a gente está tendo de velha economia para nova. A terceirização faz parte da nova, né? Assim como os aplicativos, a tecnologia. Você queria falar uma coisa? Não. E aí a gente vai estar falando um pouquinho também. Então vai assistir uma palestra minha, depois vai pegar uma apresentação também do Fernando. Sim. E tem espaço lá para que você também conheça, né, outras opções das ferramentas, dos instrumentos que a gestão de pessoas, o empreendedorismo traz nesse evento da BRH, correto? Então lá no Vasco Vasques, ao lado ali da Arena da Amazônia, e a gente convida vocês para estar amanhã lá nesse lançamento.
Esperamos vocês. Bom, muito sucesso para vocês. Obrigado. Né? Boa estada aqui em Manaus. Nós é que agradecemos a oportunidade. E a gente se fala amanhã. Ok. Tá joia? Okay. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta aí com mais um bate-papo. Um abraço. Até mais. Obrigada.